chegando Mamma Mia com tudo. Dá tempo de você ainda reservar o seu horário para confraternização, né, Gustavo? É, liga aqui, nós temos planos especiais aí para as confraternizações de final de ano. De repente o pessoal fala assim, ah, mas a gente não quer comer pizza. Ah, você não sabe de nada, aqui não tem só pizza não. Tem entradas maravilhosas, porções incríveis, lanches como esse aqui que é diferente, gente. É lanche com massa de pizza, né? Isso aqui é massinha de pizza, esse é o panini nosso, né? Tem várias opções de recheios. Eu tô com tanta vontade de experimentar que eu já até decorei. Esse aqui é de filé mignon com tomate seco, feito aqui, que é delicioso. Mussarela, vai também... Salame, mussarela e rúcula. E rúcula, gente, eu quero comer logo, já tá dando água na boca. E esse aqui? Esse aqui é o sandu pizza, uma massinha enroladinha também, com vários recheios também. Ó, deixa eu te falar uma coisa, final de ano agora, o pessoal faz confraternização todo dia. E aí, como é que faz? Você precisa ligar e precisa reservar, que nós já temos alguns dias que já estão fechados. Mas não vai fechar mais nenhum dia de folga, não tem folga mais. Agora sem folga, nós vamos abrir todos os dias até o dia 23 de dezembro. Gente, então aproveita, tá? Agenda aí, vem pra Mamma Mia, ingredientes incríveis pra você, exclusivos, um cardápio maravilhoso e aquele chopinho gelado. Nós temos o chopp Brahma, o chopp Apple, que é um chopp de trigo, da Colorado. Nós temos o Espaço Kids aqui também, com monitora, às sextas e aos sábados. E sábado, agora tem música ao vivo? Música ao vivo pra vocês. Enquanto você fala o endereço, eu já vou me posicionar aqui, fala. Nós estamos na Avenida Brasil 1750, o telefone do delivery 3405-1773. Escolha a qualidade. Peça Mamma Mia.